caguei, errei, errei, caguei, foda-se, tava indo tão direito, vai te fuder, não ri da minha cara, filho da... Olá, meus maluscas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal que tá falando Manuscast. Hoje eu vou jogar pub com um amigo meu, que joga PlayerUnknown's Battlegrounds, aquele joguinho super legal. Mais um episódio de PlayerUnknown's Battlegrounds, que é um joguinho que eu tô extremamente viciado, eu morro para caralho, não jogo nada, mas é legal porque eu rio pra caralho nesse joguinho. Então, sem mais delongas, deixa o seu like aí, vamos embora pro vídeo de PlayerUnknown's Battlegrounds. E lá vamos nós, hoje eu estou jogando aqui um pub com meu amigo Gosmão. Oi. Isso, ele é oi, Gosmão, seja uma pessoa Olá. Simpática. Vamos descer onde, Gosmão? Porra, velho. Tens alguma ideia? É, cara. Ah, então desce no meu coração. Ai, isso aí é meu sonho de consumo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, vou cair em cima da torre. Ah, Deus é mais. Caralho, tá saindo fumaça. Nossa. Caralho, eu perdi muito dano. Caralho, eu perdi muito dano por cair em cima da torre. Vai tomar no cu, joguinho. Ai, meu Deus. Quase caí de novo. Oi. Herói. A internet caiu. Isso. Que caiu. O que você foi que tá fazendo aí em cima? Eu caí em cima da torre. Olha a minha vida. Eu vi. Eu tô com um casaquinho e de cueca. Tô com ótimos trajes. Deve estar gelando a pernita. Eu tô com o cu gelado aqui, tá? Meu Deus. Que cu bonito, que cu maravilhoso. Que bonito, que cu gostoso. Eu peguei uma pistola, uma 12 e um casaco. Se tiver com frio aí, é só me abraçar. É, eu tô com um casaquinho também. Ai, que convite. Que gostoso, cara. Aí sim, cara. Pô, é delícia. Tá, mas e aí? Me conta. E a vida? Como é que vai? Tá bem, cara. E a tua? Como é que vai? Tá. Vamos conversar. Assim, de pertinho? Espera aí, deixa eu botar a primeira FPS aqui. Tudo bom? Deixa eu botar primeiro. Bonita. Ô, meu, tua cueca tá freada. Acontece, cara, acontece. Barulho do avião, né? Dacia? Um Dacia brilhando, rapaz! Tá na hora de fazer cavalinho de pau. O cara botou até arma nas costas pra pegar o carrinho. Sai, filha da puta. Que é? Não, tu não vai dirigir esse negócio. Não, tu não vai dirigir. Caralho, sou o melhor maratonista. Quem chegar no carro ganha. Aí os dois chegam e tomam um tiro. Ah, meu Deus. Ah, para que rolê. Tá, vamos, deixa eu ver. Caralho. Puta que pariu. Meu Deus, Gosmão, vamos ter que passar pela ponte. Puta que pariu, pegou a direção. Pegou a direção, vai dar ruim. Confia, minha carteira. Confia na minha carteira. A carteira comprada? Aqui eu não tirei ainda. Aqui, ó. Aqui, ó. Vem no meio, aqui, ó. Porra. Aqui, ó. Aqui, ó. Pate, velho. Quero saber daquele. Daquele. Do drop ali. Onde caiu? E nele acho assim, que não caiu ainda, hein? Olha o cara, como vai! Olha o acidente, como vem! Tá louco, aprendi a direita. Atira, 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 atira! Puta merda! Caralho, borracha, sou o maior piloto que tu respeita, filha da puta! Vamos passar na cidade pra atacar um puteiro ali. Meu puteirinho. Para pra sentar o dedo. Para pra sentar o dedo que agora vamos entrar na cidade. Confia no menino. Deixa eu achar as ruas dessa merda. Ai, não. Legal, tem que ti é a única coisa que eu não confio, né? Pô, deveria ter buzina no jogo. É a C10. Não consigo avistar. Opa! Pera. Virei o motor aí. Harry Potter! Ai! Não consigo avistar ninguém, tomou uma na orelha. Não vai ficar ligado. Sai daqui, caralho! Shhh, confia no motora, porra. Confia no motora, que é certificado. Confia no motora. Eu tomei uma na orelha. Ah, é! Aqui. Deitei, fiado. Tem dois, Gosmão, vem cá. Meu Deus, tá aqui em cima. Tá olhando aí na porta. Tá olhando na porta, viado. Os dois estão aí em cima. Tá aí mirando. Vai, mira aí. Espera.
Quando ele vem, senta... Uma granada! Mira. Tá em primeira pessoa? Aí, aí! Nossa, pai! Acho que tem outro, hein? O outro tá deitado. Não sei se foi o que eu deixei inconsciente. Ele tava arrastando? Era... Tem outro? Não. Não, matasse todos. Caralho, borracho. Te deita aí, te pega os itens, te rela. É a tua vez, Gosmão. Tua vez de brilhar. Ah, que bosta. Por quê? Fudeu. Por quê? Não sei fazer essas coisas, cara. É muita pressão. Tu jogou pra caralho. Cuidado, costas. Olha lá aí, ó. Caralho, tu acertou. Tem outro? Ou eu tô ficando louco? Não, é um arbusto. Ah! Ah! Puta! Que merda! Eu tava nas minhas costas. Pois é, pois é. Mas deu boa, cara. Porra, 11 de 50, ah. Tamo bem, tamo bem, tamo bem. 1, 2, 3, pula. Tá bom. Ah, onde cai? Não sei. Opa! Opa! Eu caio um pouco mais pra frente. Um pouco. Opa, um pequeno erro de cálculo. O cara tá muito longe, mano. Uma vírgula. Uma pequena vírgula, mudando toda a matemática. Puta merda. Opa, o cara me abandonou aqui. Não, não, foi erro de cálculo. Peço perdão. Foi. Sou foi de humanas. De piroca nesse corpo. Não, meu. Opa. Qualquer coisa que tenha coco é ruim pra caralho. Ah, não, não, ô, troca o parceiro aí, na moral. Não vai dar. Coco é muito caralho. Ruim, mano. É, tio, mas tiro já. Capotei uma tia aqui. Mal na moral. E... Como assim, tu deitou? Tá, deitei. Uma mina aqui. E matei. Qual é que é, borracha? Tava aqui dando mole, né? Desceu comigo, deve ter feito um erro de cálculo. Pô, tem a máscara da Twitch aqui, Twitch Prime. Puta que pariu! Muito longe? Aperta M. Ah, eu não vou ver isso, eu não tô afim de sofrer. Ai, meu Deus, não, temos que pegar um carro. É sério. É muito sério. Eu vou entrar. Mas, mãe, se eu te dissesse que eu achei... Um carrinho? Uhum. Ah, vem cá, só me abraça. Não, é mentira. Eu tô morrendo teu rabo! Vai dar, vai dar, vai dar. Nossa, é agora! Confia no pai? Confias no pai? Achasse uma moto, né? Uns loucão num carro! Tão indo pra aí! Ai, que pariu! Cara, não tem um carro, vai se fuder, caralho! Ai, o que eu tenho? Eu tenho um analgésico e um do energética só. Gosmão. Ah, vai dar muito ruim. Gosmão. Ah. Vem, Gosmão! Ah! Vem, vem, pupai! Também, né? Hã? Me atropela, por favor. Desce aqui, por favor. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Caralho. Bora. Caralho! Morra, não podemos morrer, viado! Mas é muito foda. Vamos lá. Porra, eu tô sem munição agora pra nada, tá ligado? A gente tinha uma cidade inteira pra lutear, não vou poder lutear. Não. Filha da puta, confia no pai, aqui é Tony Hawk dos carros. Filha da puta. Caralho, velho, deixa os cara lá. Ali, atropelado. Nossa, vai morrer atropelado. Vai, em cima. Vai em cima. Ai, meu! Ah, filho da puta, me deitou! Carrega os atalhos! Ah, carai! Cadê tu? Vem pra aqui. Nós! Vem pra nós! Ah, não acredito! Tá ligado? Vem aqui, me ajuda, filho da puta! Caralho, eu sou o melhor motorista, véi! Aqui, ó, dois amigos e um motora! Atropelei os dois! Tem um motora, tem três aqui, tá? Ah, é, contagem vem errando uma. Porra, atropelei os dois, cara! O carro atrás! Fudeu! Opa, pera! Lutei! Caralho, porra! Mochila nível 1. Ponto amarelo. Beleza, matamos dois, filha da puta!
Agora, Gosmão, é o seguinte. O negócio é o seguinte, meu caro amigo. Tá vendo aquela ponte lá? Cruzaremos ela. Qual fodendo problema? Vai ter um exército de senegaleses querendo nossa bunda lá. Ah, que delícia, cara. Bah, deu demais. Vai! Puxa a arma pra fora e vai, quer ver? Atrás! Ai! Ai! É o carro atrás? Não era o carro, o Magrão campando. Não é o único, ai, tem mais. Ai, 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 ai! Ai, meu Deus! Ah, quase! Segue! Uhul! Não vira! Não vira! Ah, fudeu! Ah, morri! Meu Deus! Eu tive um tique nervoso dentro do carro e, cara, eu queimei. Eu tive um AVC dentro do carro. Eu tive um AVC dentro. Cara, tu não... Foi quase. Eu falei que a gente ia tomar tiro no cu aqui. Ai, que merda! Então, pessoas, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de PlayerUnknown's Battlegrounds, em qual eu joguei com o Vitor Gosmão. Deixa o seu like aí e comenta o que você achou desse vídeo. Abraço e até o próximo episódio.